fazendo alma, morre. E vai tudo ao mesmo. Calma, calma. Se ouvimos a passar, vai sentar aqui. Espera aí. Então, Poison, estás a vê-lo? Não. Ainda estou a chegar aqui ao... por trás do muro. Ok. Vê se eu vejo. Estou a vê-lo, estou a vê-lo. Estás a ver? Sim. Eu acho que o gajo já passou. Por trás do... Peraí, peraí, peraí. O gajo está a apontar para aqui. Vou matá-lo, vou matá-lo. Olha, o que é isto? Foi o Snake. Ok. Mataram. Falhei. Mataram? Não, que ainda estou a ver o gajo. O gajo está ali, está atrás da árvore. Pumba, morreu. Mataste. Morreu. Já, estou a ver cenas dropadas no coiso. Olha, se o gajo tiver uma bala de uma arma. E o Snake Sauce! Que tiro! Tipo. Eu vou te dizer onde é que está. Eu estou em cima do post office. Ele estava a vir do spawn e estava a descer a montanha. Sim, eu estou aqui em cima do post office a ver. Ele está por ali em cima. Ele está a passar pela casa branca dessa rua da polícia, a primeira casa. Eu estou a olhar para a rua principal da polícia e não estou a ver ninguém. Pronto, então eu vou para aquela ele parte está do lado esquerdo da rua, do lado direito da rua. Está a vir do lado. Vocês estão da frente, ele está a vir do vosso lado esquerdo. Ok. Está aqui um homem na nossa frente, quem é este homem que está aqui à nossa frente? Sou eu. Não, tu estás. Sou eu. Ele está a passar, Não deixe trilho, ele está a passar para as. Para as casas. Yeah, ele está a passar para a casa do lado direito. Passou agora para a casa do lado direito. Anda, Fred, anda. Para dentro da polícia. É assim, Zé. Poison, cerca o gajo pela esquerda. Eu e o Fred vamos cercar o gajo aqui pela direita, pela ponta à relota. E Dazer. O gajo entrou dentro da casa. Ei, o gajo entrou dentro da casa. A casa? Entrou? Já, entrou. Na casa vermelha. Já podia ter morto o gajo. Entrou um zombie para lá. Sim. Se eu agora. Foda-se! O que aconteceu? O jogo caiu outra vez. Bom. Frete, vai, gasta aí para aí. Gasta aí para a polícia. Gasta aí para a polícia, atenção. Só tenho um tiro. O que é que se passou? Já foi. Mataste? Cuidado, tens aí os zombies. Bem, bem. Pá, o gajo estava no restaurante, não? Yeah. Eu estou a ver aqui, eu estou a ver aqui em cima e vi o gajo. Mais... Olha o gajo, eu estou a ver o gajo. Aonde? Frente do restaurante ou atrás? Calma, o gajo está dentro do restaurante. Dentro? Sim. Está dentro? Está dentro do restaurante. O gajo não sabe onde é que ele está. Onde é que é. Sniper da oficina. Ah, tá aí para o switch da oficina. Ui? Quem está disparado? Foi eu. Ele está onde? Está aqui à minha frente. Está por trás, está na parte de trás da buff. Da buff da oficina. E Desert, deve estar alguém dentro da oficina, não? Não, da oficina não está. Ele está onde está a parte aberta da oficina. Olha, morri. Já foi. Mataram os dois. Foi? Ya. E volta a morrer. Preparem-se que ele está carregado. É? Eu vou subir para o telhado. Acho que para o telhado? Eu vi um gajo dentro do posto office. Eu também vi, olha lá apontar. Tá? Cuidado, mano. Cuidado, Taser, cuidado. Eu não vou para a telefone. Também vou para aí.
Tens aí barricadas, não tens? Não. Então eu não vou, peraí. Mas eles estão dentro do post office? Uhum. Não. Epá, eu vi só um, não sei se são eu também mais. Também vi um dentro do post office, um com chapéu. Viste mais algum ir para algum lado ou pois a... Não. Olha a cabecinha do gajo, Já, porque eu avancei. O gajo tem uma máscara branca. Então é o outro. Eu vi um com um chapéu amarelo. Então já são dois. Estão os três no post office? Já. Onde é que é o post office? Ali à frente. É à frente do tanque. Vocês acham de a gente fechar o post office? Estamos às paredes do post office. Também acho que sim. Então vá, bora. Se calhar vai dar a volta. Olha o gajo a saltar. Não estão a ouvir o gajo? Olha ali. Estamos. Tá. Ele está lá. Fica com os binóculos, é? Rico, eu fico a proteger a porta, se o gajo lembrar-se de tirar a porta. Fica... E olha, também... Os gajos saltam e disparam, o problema é esse. Eu fico a ver as costas também, é? Vocês vão... Coisas... Eu aqui tenho mesmo... Eu aqui consigo ver... Olha a arma deles ali a passar a parede. Eu vou dar um tiro à porta. Eu vou dar um tiro, pessoal. Não, peraí. Oh, sério, mano. É do lado contrário? Então vá, vamos lá. O único problema é que eu queria avançar para as paredes do post office, mas alguém tem que dar cobertura. Cuidado com esse homem que está a andar em frente. Eu estou aqui. Se eles tiverem algum tipo de shit, lixam-me logo aqui da parede. Espera aí que eu estou-te já a cobertura. Rico, avança que eu estou-te a dar cobertura. Avança. Eu estou cá já. Como é que vou contigo? Estou cá já. Eu também já estou cá. Deixa-me saltar aqui ao pé da... E eles têm barricadas? Estão cá dentro. Posso avançar? Estão cá dentro, estão lá no canto. Cuidado, já estou cá dentro. Daí. Não se matem, eu já juro. Tem barricadas. Tem barricadas cá dentro. Olha, eles vão se desconectar mesmo. Está um aqui já, estou a ver aqui. Não, no canto da direita. Olha, um gajo tem uma mouseboard, cuidado. Dá um shot, bom som. Olha, assustei-me. Onde é que eles estão? Estão aqui. Ai, eu estou aqui. Ai. Olha a shotgun aí. O da shotgun está aqui à entrada. Eles têm dois Malzberg, já choveu. Se vocês virem alguma coisa através das paredes, Matou-te? São os maiores. Que morreram? Vocês? Não, o Rico morreu. Está cá fora, meu. Morri e não percebi como, meu. Ai, vem, Freda. Quase que matou, olha. O outro está a ferrar. Quem matou? Olha, mataram-me. Mataram-me. Matei ele. Posso apanhar esta arma? Pode. Apanhar a arma do Rico. Olha, matei. Olha, que caraças, morri. Não, está atrás do restaurante. Olha, morri. Foda-se, não trouxe uma arma de jeito, mano. Trouxe a adulto, mano. Está um atrás do restaurante e está o outro lá dentro. Estás a ver este cruzamento à tua frente? Sim. O gajo está aí, está a apanhar os meus itens. Estão aí uns caixotes brancos encostados à parede. Os caixotes brancos, ele está lá a apanhar os meus itens. Tem cuidado que ele está no meio dos caixotes. Já não consigo ver mais nada. Estava no meio dos caixotes. E o outro está dentro do restaurante. Apinado. Um deve estar a ver a frente e o outro está a ver as traseiras. E uma arma de merda. Estou aqui já contigo, Snake. Vou pela frente. Está-se bem. O gajo morreu, não é? Snake, posso ficar com as coisas? Uhum. Tipo, like, guias e isso. Tem munições? Não sei. Taser, estou a ver dois gajos. Já vi os gajos. Taser, vi os gajos. Estão atrás desta casa aqui à minha frente, onde eu estou. Olha para mim. Estão tipo aí para trás do market grande.
estás a ver a casa ao lado, grande, também, alta, pronto, eles foram bem atrás dessa casa. Agora fazemos um waiting aqui. Agora, okay. Mano. Fica a fechar essa janela, tá aí, fica a fechar essa janela aqui da frente, exatamente, não, não, é essa aí, exatamente. Fica a fechar essa. Fica a fechar esta. Olha o posto office da... aqui da entrada. Eles, tu viste eles lá? Olha, estão ali ao fundo, estão ali ao fundo. Estão na oficina, na casa, na casa, na casa, na casa, Isa. Estão a olhar para mim. Estão ao pé do lixo, estão ao pé do lixo. Já, estão ao pé do lixo, mano. Espera aí, deixamos eles entrar? Não, não. Okay, fire, okay. Fire, fire. Fire, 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 foram lá para trás agora. Tu não disparaste nenhuma bala, mano? Até muito, tipo, eles estão um tipo do teu lado, eu não os vejo. Ah. Tu podias ter chamado eles e queimado a bala. Bora, bora até com eles. Vai, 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 sim, vai, daí. Onde é que eles estão? Eu sei onde é que eles estão. Tipo, estão lá no coisa, mano. Estão na oficina. Estão na oficina de certeza. Na oficina? Ya, yeah, ya. Yeah. Estão na oficina de certeza. Já os vi passar pela oficina. Onde é que tu viste o gajo a passar ao Dazer? Numa das janelas ele passou. Cuidado, cuidado com isto. Matei um. Um da bem, oficina. Bem. Da oficina morreu? Um da oficina. Onde é que disseste que viste o outro? Opa, estava um gajo ao pé de mim nos bombeiros, mano. Vejam-me aqui ao lado da farmácia atrás, mano. Eu estou a ver a farmácia. Anda-me tipo... foda. Opa, aí, estou a ouvir passo, está um gajo atrás de mim, na farmácia, está atrás de mim, estou a ouvir passo. Morreste, Tito? Não. Então o gajo, já sei onde é que está o gajo. O gajo está dentro da farmácia. O gajo está dentro não, da farmácia. Não, a farmácia sou eu. Ah é? A farmácia sou eu, o outro estava então... na oficina, mano. Tenham cuidado. E yeah, o outro está... Tá... Olha que ele pode estar lá em cima. E yeah, o gajo está aí na porta, o gajo está aí na porta. O gajo pode lá estar em cima, cuidado. Está em cima. Está em cima. Eu. Já o matei. Está bem em cima. Mataste tu? Olha, foi bem por pouco. É, foste tu. Olha, este aqui tinha uma lasca. Ih, tanta arma, venham aqui. Venham aqui ao lado da farmácia. Dia de festa. Oh, duas caras e uma capa. Viram?